Já que é o dia que tinha sido lá, que eu ia que se influenciam das passagens. Nós não tínhamos necessidade, que era aliada, de explicar-nos com detalhe o que é uma coisa. Porque tínhamos já, diz o nosso conhecimento, diz a nossa experiência, já tínhamos uma informação que, ao mínimo, o que nos ensinou uma miqueta, já compreendemos as coisas. Aqui, completamente, só aqui é uma figura. Em cambio, se viessem para mim, e por aí, só. Já não são os braços, já não são. Se humilha, pessoas, volumen, só incluso aqui sapanches, ou figadeiras, ou onde se apoia, aí há um setor ósseo. Bom, aqui, ali esta espalda, pois também se ouve perfeitamente volumen, como vertebral, os braços, mais ou menos, aqui está também que se por aqui. Quer dizer, um mínimo de coisas. E depois, nós podemos dizer quando a criar essas formas, os valores plásticos da sobra. Não tem por aqui justificar os valores plásticos para ser uma causa fotográfica. Neste caso, pois, também se falou claramente pois, que aqui predomina pois, um interesse para valores plásticos, as texturas, as colores, aqui como está feita, a espontaneidade, esta coisa que há na escuta de uma execução rápida. Para uma execução rápida, em aquele momento, para arribar a fazer esta execução rápida, é muito um estudo prévio de muitos anos. Bueno, e se me miram bem, que há detalhe deste, pois tem uma beleza, porque uns são preocupados dos valores plásticos assim.